Fala pessoal, sejam todos gados muito bem-vindos a mais um vídeo. E bom, rapaziada, eu tava com muita, muita vontade de voltar aqui a gravar script pra vocês. Então hoje eu resolvi trazer um script muito, muito bom pra Blox Fruits, beleza? Eu acho que todo mundo conhece, é o Mukuro Hub. É o melhor script que tem atualmente pro Roblox, beleza? E ele não tira FPS do nosso Roblox da Microsoft Store. Ah, mas por que Roblox da Microsoft Store? Bom, rapaziada, se você não tá ligado no assunto, infelizmente o Roblox tá com Bifrom, beleza? Pelo menos o do navegador, então a gente não tá conseguindo utilizar script no Roblox do navegador. Se você quer utilizar script, vou tá deixando o tutorial, beleza? Aí na descrição e também nos cards de como que você vai tá colocando o injetor, beleza? Pra funcionar no Roblox da Microsoft Store. Mas enfim, rapaziada, bora lá pro showcase, o script tá muito interessante. Muita gente me fala bem do script, beleza? E o script aí é o Mukuro Hub. E logo de começo já vou estar deixando, tipo assim, uma opinião minha aqui pra vocês. Eu achei o sistema de key deles muito difícil. Eu tive que pegar a key três vezes, passar três vezes pelo mesmo processo pra conseguir chegar na key certa. Eu pegava a key, dava key invalid e eu tinha que pegar de novo. E eu fiz isso três vezes até dar correct key, beleza? No caso não aparece, ele só fecha e já abre aí o script. Bom, então aqui a gente tem bastante coisa, eu gosto bastante do Mukuro. É um script que eu já trouxe muito aí no começo do canal. Então vale super a pena, né? E é um script, rapaziada, que como eu disse pra vocês, não tá tirando tanto FPS do jogo. Ó, aqui tá rodando a 32, beleza? Com o script aberto, com a gravação aberta. E eu já cheguei a utilizar aí, rapaziada, script que deixa até com 15 FPS. Então, tipo, é impossível jogar com 15 FPS, beleza? E ele tem bastante coisa, então aqui a gente tem o Mine, os automáticos, combate, Travel, Hide, Shop e Misc, beleza? Bastante coisas mesmo. Aqui a gente pode relogar no server, entrar no servidor aleatório. Entrar no servidor aleatório com poucos players, isso é muito interessante pra gente caçar frutas. Aqui a gente tem Handle ESP Code, beleza? Que é os códigos aí, beleza? De Double XP. Remove Mirage Fog, beleza? Que isso aqui é pra gente remover essa fumaça, ó. Tipo, terrível que tem no mapa, né? Acaba com a nossa visão. Aqui a gente tem ESP Mythical NPCs. Bora tá dando uma olhada aqui. Tem um amigo aqui na nossa frente. E não tem nenhum NPC mítico. O que que é NPC mítico, rapaziada? São os NPCs aí que vêm de haki, beleza? Então se você estiver procurando algum haki, é só você ir trocando de servidor com um NPC mítico ativado, beleza? O ESP NPC mítico. Aqui a gente pode trocar de time, beleza? Tanto no pirata quanto na marina. E aqui a gente tem algumas guy muito interessantinhas. Aqui a gente tem o Devil Shop, pra gente ver quais frutas estão disponíveis na loja. Bora ver qual que é a melhor fruta que tem aqui. A Venom, uma fruta muito boa, né? Vocês podem ver que ela tá bem lá no topo da lista. Então é muito, muito boa. Até a gente conseguiu para todos aí para Maestria 400. E comprar aqui, por último, o God 1. Só que, rapaziada, requer muito, muito money e fragmento. Eu tava com, acho que, mais de 13 milhão. E agora eu voltei pro 200k, né? E tô só com 3k de fragmentos também. Mas não tem problema. Depois é bem fácil a gente conseguir de novo. Aqui a gente tem Hide, beleza? O Auto Hide, rapaziada, eu não sei se ele é bom. Então eu vou tá fazendo um teste pra vocês aqui no vídeo. Pra isso, a gente vai ter que vir aqui em Automatics, beleza? Aqui em Otters, a gente vai ter que vir aqui em Auto Collect Fruit. Bora ver, tem alguma fruta no servidor, como vocês podem ver, ele tá indo coletar ela. E pra gente verificar, a gente pode dar um ESP Fruit também, beleza? Isso é muito interessante, ó, tem uma fruta aleatória. Fruta aleatória geralmente são frutas boas. E tem uma Smoke aqui, né? Também na mesma ele. Então, muito bom, a gente vai conseguir fazer uma raid e possivelmente, às vezes, até duas. E acabou de aparecer aqui, rapaziada, o nosso amigo, né, Master of Auras, aí, que são os NPCs míticos, e ele tá vendendo aí a Bloom Jeans, beleza? Que é a Jeans Azul, e o preço aí é de 1.500 fragmentos. Ó, pegou aí fruta do quilo, não é uma fruta boa, né, mas eu acho que a gente consegue armazenar ela. Conseguimos, e agora com a Smoke a gente vai fazer uma raid, beleza? Então, vamos puxar o script aqui de novo. Autocollect Fruit desativado. E aqui, rapaziada, a gente também consegue rodar uma fruta aleatória. Bora rodar pra gente ver qual fruta que vem. Auto Random Fruit. Ah, a gente não consegue porque nosso money tá pouco, né, rapaziada? Esqueci de explicar isso pra vocês. Mas bora lá no Hide, bora ver se o Auto Hide funciona. Vamos selecionar aqui a Hide. Pode ser a Ice, beleza? Eu sempre faço a Ice, muito boa. A gente pode ativar aqui o Bui Chip. Comprou com a fruta, como vocês viram. Kill Aura ativado e Fully Auto Hide. Bom, apertei aqui em Fully Auto Hide, não gastou nosso chip. Aqui a gente também tem status, né? Vou estar colocando no status aí pra setar automaticamente na fruta, Auto Devil Fruit. Aqui status a gente tem a Mirage Land, não tá disponível. E a lua cheia tá em 3/8. Mas enfim, então, vamos lá, rapaziada. Pegar a raid, beleza? Manualmente, pra gente ver se pelo menos faz a raid bonitinha. E aqui em Travel, ajuda nós a ir pra lá. Então a gente vai vir aqui pra Castle on Sea, beleza? Aqui são basicamente os teleportes. Geralmente, pra Castle on Sea, beleza? E pra mansão, se não me engano, eles vão automaticamente.
Porém, para você ir para outros locais, ele faz o Twin TP, que é aí, beleza? O TP que a gente vai voando. Bom, Full Auto Ride, que o Aura ativado. Eu espero muito que o Auto Ride seja muito legal, ó. Pelo menos o nosso personagem já subiu. E a gente comprou o microchip especial, né? Mais um microchip. Mas não tem problema. O que eu recomendo para vocês? Ativar o Full Auto Ride e ativar o Auto Next Land para você não gastar o seu money, beleza? Bom, Auto Ride funcionando perfeitamente, beleza? Bora ver se a gente vai conseguir completar essa raid sem nenhum problema. Tranquilo, vamos para aqui combate, beleza? Aqui em combate, rapaziada, é bem interessante pra gente fazer um PVP, beleza? Ainda mais depois que a gente já tiver nível máximo, que a gente só quiser ganhar um bountyzinho. Bom, aqui a gente tem um aimbot, beleza? Que é pra gente não errar aí os nossos ataques nos players, ó. Muito interessante, né? Auto aimbot. Aqui ele verifica o player que tá mais próximo de você, pra ele fixar no player mais próximo de você. Aqui o FOV é um aimbot FOV, beleza? E a gente pode ignorar aliados, ignorar teammates, beleza? A gente também tem o Soro aimbot e a F-Skill aimbot, beleza? Bom, tem bastantes opções, eu acho que isso aqui fica bem incrível, né? Nos ajuda bastante. ESP Player, muito interessante, beleza? E como vocês podem ver, aqui estão os players. Ah, mas por que ficou todo bagunçado desse jeito, rapaziada? Porque, rapaziada, a gente tá muito longe deles, beleza? Então, se a gente estiver mais perto, a gente vai enxergar certinho quem que é quem. Então, sem nenhum problema. Da Mage Aura também, a gente tem isso aqui. E a gente tem alguns buffs, que é muito interessante. Por exemplo, Walking Waiter, beleza? Soro no cooldown. Infinity Jepo no Dash cooldown. Muito interessante. Infinite Energy, caso você seja novato no jogo, beleza? Auto Active Haste, muito bom. Mink Agilite, beleza? Se você tiver Mink, ele vai ativar a agilidade automaticamente. E Bunny Hoping. Então, aqui em combate, confesso pra vocês que ele é bem completo, beleza? Isso é muito interessante. Eu gostei bastante, rapaziada, do Auto Ride dele. Então, muito interessante. É, o Auto Ride dele funcionando perfeitamente. Bora voltar aqui. E aqui em automáticas, a gente tem algumas outras coisas também. A gente tem o Auto Farm Material, beleza? Se você estiver procurando aí conquistar o God 1, beleza? Ou às vezes ao despertar alguma outra habilidade, você tem um Auto Farm Material aqui, que tem todos os materiais aí do jogo. Isso é muito, muito bom, muito importante também. Sobre aqui o Fruits, eu já expliquei pra vocês. Aqui a gente tem os Fast Installing, beleza? Auto Learn Superhuman, Death Step, Sharkman Karate, Electric Clown, Dragon Talon, God 1. Por quê? O que que significa isso aqui? Isso aqui, rapaziada, são os estilos de luta que a gente precisa fazer algumas castes primeiro, né? São os estilos de luta despertado, que a gente precisa fazer algumas castes primeiro pra gente obter eles. Bom, raid completada, rapaziada. Bora lá fazer mais uma raid, né? Porque a gente já conseguiu aí mesmo o microchip. Castle Ontzia. Confesso pra vocês que eu não queria ter comprado 2 microchip, né? Porque eu não tô podendo gastar muito dinheiro. Mas agora que a gente já comprou, bora trocar aí, né? Em fragmentos, pra gente não perder o nosso money. Bom, e aqui é automáticos, continuando aqui com vocês. Aqui a gente tem auto-collect xist, ban risk, beleza? Já fica bem avisado. Auto-sea event e o auto-cake prince, rapaziada. Já tem que LED 499 de 500. Então, mais um mob que for derrotado, a gente consegue aí spawnar o cake prince. Isso é muito bom. Aqui a gente tem pull lever, Finish Trial e Finish Trial Cast. Então, muito bom. Itens em unlock, beleza? A gente tem um unlock aí, vários itens, como vocês podem ver. A gente pode desbloquear aqui Curse Dual Katana. E diz que a gente requer Zou, Sia 3, beleza? Tushita e Yama na maestria acima de 350. Ah, mas como é que eu vou conseguir? Auto Yama e Auto Tushita. E ele também diz o que que a gente precisa, beleza? A gente precisa do Elite Hunter Progress acima de 30, beleza? E Auto Tushita, a gente precisa do God's Cálice, beleza? Que é o cálice de ouro que o Hydra Boss spawna. Então, muito interessante, muito completo, né? Ajuda bastante a gente. Aqui em etc, a gente tem Auto Random Surprise e Auto Bui Enchantment Color. Muito completo, rapaziada. Gostei bastante desse script aqui. Aqui em Mine, a gente tem um Auto Farm Level, beleza? Vou estar mostrando daqui a pouco pra vocês. Só esperar acabar a raid. A gente tem Accept Cash, que é muito interessante. A gente tem que aceitar a cash pra gente conseguir mais level. Auto Tesoura, Auto Zou também, muito interessante. Mastery, a gente pode farmar a Mastery aí da fruta ou da gun. Aqui em Water a gente tem Mob Aura, Auto Class Hide, Auto Citizen Cast, Auto Elite Hunter. O Elite Hunter, como eu disse pra vocês, é interessante a gente farmar ele, beleza? Pra gente conseguir aí, se não me engano, a Tushita ou a Yama. Aqui a gente tem Auto Train Observation, beleza? Pra galera que quer treinar observação. E aqui a gente tem alguns settings, beleza? Que não é interessante a gente mexer. Somente quem é Icon Type, que vem selecionado melee. Se você quiser fazer um auto farm com a gun, é só mudar aqui pra gun, beleza? Ou password, vocês que decidem. Eu vou deixar melee mesmo, porque o meu melhor estilo de luta é o corpo a corpo.
Aqui em bosses, beleza? A gente tem um alto farm boss. Isso é muito interessante também, principalmente se você quiser aí algum item especial de algum boss. E a gente tem também o accept cash do boss. Muito, muito bom. E a gente tem esse misc, beleza? Alto farm boss monster. Select monster, né? A gente tem aí todos os mobs do 3D Ward. Lembrando que o script também funciona tanto no Fish Ward quanto no Second Ward. E aqui a gente tem a lista, né, do 3D Ward, que é o mundo que eu tô atualmente. Então, rapaziada, o script tá muito, muito completo. Ó, conseguimos aí mais 1k de fragmentos. Parece que tem algum cara farmando aqui, ó. Não tenho certeza, parece que não tem o nome dele aqui. Mas enfim, aqui em Raid, vou estar desativando essas opçõezinhas aqui. Na verdade, os mobs morreram porque eu tava com o Guild ativado, né? Eu esqueci de explicar pra vocês. Aqui em Mine, então, auto farm. Bora ver se o auto farm é interessante. Bora ver nosso FPS, rapaziada. 40 FPS. Tá rodando lindo do lindo. Tem hora que chega a 60, hein? Tem hora que cai pra 35, mas não é muito zoado, igual os outros scripts, né? Tem script aí que nos deixa com 15 de FPS, então é muito, muito ruim. Bom, auto farm funcionando perfeitamente. Então isso é muito, muito legal. A gente também pode farmar aí, como eu disse pra vocês, rapaziada, o nosso Mastery, né? Da fruta, por exemplo. Eu vou estar deixando aqui em 15%. White Mastery Farm. Então, assim que os mobs estiverem com 15% de vida, eu vou automaticamente trocar para a fruta pra gente farmar a maestria da Leopard, né? Ó, como vocês podem ver, ela já foi pro nível I, né? Pra maestria 104. Esse mob aqui tá querendo nadar dentro da água. Opa, nova missão disponível. Muito interessante. Vamos trocar aí de missão. E aí, a nossa Mastery também tá farmando perfeitamente. Mas enfim, rapaziada, o script é esse aí. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o likezão aí pra ajudar o canal e comenta aí também o que você estava achando, se vocês estavam com saudade da gente voltar com os scripts, beleza? Eu, sinceramente, estava com muita saudade. Já fazia aí mais de 2 semanas que eu estava sem trazer scripts pra vocês. Então, rapaziada, eu tenho certeza que isso merece o seu like, fechou? Mas enfim, muito obrigado se você assistiu até aqui. Eu espero que você tenha gostado. Eu espero ter ajudado você. Um grande abraço e falou, seus gatos!